OMG. Ahora estamos con Yusara, que es secretaria de Cultura aquí del municipio de Río Negro, que está en la organización de este gran evento. Yusara, parabéns, un evento lindo, maravilloso, muy bien organizado, toda la estructura de primera, ¿eh? Parabéns por su trabajo. Muito obrigada, boa noite a todos que nos estão assistindo. Uma satisfação imensa contar com a presença de vocês aqui no nosso evento. Então a gente já está se organizando, porque a nossa festa do nosso município, que é a 19ª Festa da Colonização, acontece em novembro. Mas a realeza nós estamos elegendo hoje. Para quê? Para poder divulgar a nossa festa, para ela sair nos outros municípios, né? Nós também podemos receber os outros municípios aqui e divulgar a nossa festa. Que o nosso município, em novembro, dia 15 de novembro, faz 153 anos de emancipação política. Quantas participantes vai ter hoje? Nós tivemos 17 inscritas. Daí 15 passaram para a segunda fase e hoje para a terceira fase e final temos 12 candidatas. 12 belíssimas moças rionegrenses que disputarão a realeza do município. E a que vão representar a cidade por quanto tempo? Durante um ano. Um ano. Representando a cidade de Rio Negro, que vão participar de eventos. Exatamente. Elas vão em eventos, elas vão em várias situações que forem convidadas, né, mostrando ali a força e a garra da mulher. E me conte um pouquinho como estão esses trabalhos na secretaria. Nós temos muitos trabalhos. Agora estamos começando o mês de setembro, onde nós vamos fazer o Rio Negro Cult. Então, de 1º a 6, nós teremos cinema ao ar livre, onde nós vamos levar para os quatro cantos da cidade. Nós teremos nas comunidades, né, do interior, da Fazendinha, do Lajeado, da Roseira. Nós teremos aqui nos bairros um pouquinho mais carentes, que é o bairro Alto e o bairro São Judas Tadeu. E também o primeiro, a gente vai iniciar no nosso grandioso, como é que eu posso dizer, na nossa maior atração turística, que é o nosso seminário. Então ali a gente tem um campo e é onde a gente vai ter no dia 1º essa parceria com o SESC, né? O cinema ao ar livre. O importante é levar a cultura aos bairros que as pessoas às vezes não conseguem chegar, né? Exatamente. Então ninguém pode dizer, eu não tive oportunidade, eu não tive acesso. A gente está levando lá no bairro, na porta das pessoas. Daí nós teremos festival de dança, nós teremos um programa de auditório, nós teremos concurso, não é concurso, é um encontro de bandas e fanfarras na praça. Então são várias atrações que estamos desenhando para esse mês de setembro. Muito bem, meus amigos do programa Mega Bandas e Canta Azul. Estamos com o professor Yanis, prefeito da cidade de Rio Negro, em Paraná, que estamos aqui em La Escolha da Rainha para a 19ª Festa do Colono, né? Da colonização. Prefeito, um prazer receber aqui em nosso programa. E nos conte um pouquinho como está sendo sua administração aqui e depois vamos falar da festa. Um prazer incomensurável estar ao lado dessa figura ícone da comunicação, o Maradona, e toda a sua equipe. Uma pessoa que tem história na comunicação faz com que a comunicação seja irradiada de uma maneira verídica, em cima do ato, e fazendo, sim, a divulgação das boas ideias e das boas promoções aqui na nossa cidade e na região. Dizer que o município de Rio Negro está numa administração voltada à inovação. Nós já recebemos 3 premiações
sobre inovação, ao qual eu tenho muito prazer em falar, em administrar, porque eu fui professor por 40 anos e uma das minhas ações era dar aula de empreendedorismo. E empreender, né, é mexer com a administração. E eu sempre dizia para os meus alunos, inclusive da universidade e do curso de administração, que administrar é gerenciar inovações. E com isso, Maradona, eu pude pôr em prática aquilo que eu ensinava e aquilo que eu estava na minha mentalização, realizar diante de uma administração municipal. Fui 8 anos vice-prefeito, tive uma boa experiência, fui secretário de educação e aqui agora como prefeito 2 anos e meio, após pandemia, que atrapalhou muito as administrações, então eu posso dizer que Rio Negro é a segunda cidade aqui na região metropolitana de Curitiba no âmbito de desenvolvimento. Nós só perdemos, Maradona, para a cidade capital nossa, Curitiba. As demais cidades da região metropolitana, nós estamos superando no âmbito do desenvolvimento. E também no setor da agricultura, o DERAL, que é um departamento de economia rural, coloca Rio Negro como segunda cidade de maior produtividade, com aproximadamente 502 milhões. Perdemos para o município da Lapa, apenas. O resto nós superamos também. Então eu sou muito feliz. E hoje, Maradona, o senhor nos dando essa abertura, essa divulgação, né, fazendo com que a nossa festa da colonização, que vai ocorrer lá no mês de novembro, porque o município de Rio Negro vai fazer 153 anos, dia 15 de novembro. E aqui nós estamos antecipando a escolha da nossa realeza, a rainha e as duas princesas. E isso para nós também é um motivo de alegria, porque faz com que essa comemoração da festa da colonização já se inicie agora no mês de agosto, porque é uma festa de tradição, já há 19 anos, e isso nos propõe como uma política não de projeto partidário, mas de projeto governamental. A festa sempre vai ocorrer, oferecendo essa consequência bonita de colocar a mulher rionegrense sempre no bom propósito de expressar a sua beleza, de falar da humildade do nosso povo e de dizer que Rio Negro vai muito bem graças à colonização, às etnias que fizeram parte deste glorioso pedaço de terra aqui do Paraná, onde aqui nós trabalhamos, aqui nós nos realizamos e aqui nós contribuímos para o desenvolvimento também do Paraná e do Brasil e do nosso torrão querido. Assim, é uma honra estarmos aqui divulgando esse momento e os preparativos estão ocorrendo e o Maradona e sua equipe, assim, divulgando, nos oferecendo esse aporte de notícia, o que é muito importante para o município de Rio Negro. Prefeito, primeiramente, parabenizar, porque a gente estuvo dando uma recorrida aqui na cidade, vendo a estrutura da cidade bem organizada e, sobretudo, limpa, que há muitas cidades que descuidam um pouco isso por motivos que não sabemos. Mas quero parabenizar, senhor, justamente por esse motivo, a cidade maravilhosa e por seu trabalho frente à prefeitura. Muito obrigado, Maradona, e sua equipe. Eu gostaria de disponibilizar o município de Rio Negro como uma opção para o turismo, uma opção para o trabalho e uma opção para viver e investir. Nós temos aqui, Maradona, uma frase que diz assim: Rio Negro, linda para viver, ideal para investir. Rio Negro, à sua disposição. Muito obrigado. E, bueno, vamos aproveitar para, já que hoje vai ser a escolha da rainha, vai vir a festa para convidar a nosso povo aí para que venha participar em novembro, né? Exatamente. A nossa festa da colonização vai ocorrer em novembro, no dia 19, 20 e 21. A emancipação política do nosso município é dia 15 de novembro. Vai ser feriado aqui, vamos ter atrações, mas a nossa festa da colonização, nós deixamos aí que é sexta, sábado e domingo. Uma grande festa, grandes atrações
E com certeza, o Maradona estará junto com a gente, divulgando e fazendo com que a nossa festa seja muito melhor ainda. Todos convidados para 19, 20 e 21 de novembro, 153 anos do nosso município. Isso aí, prefeito. Estão todos convidados para vir aqui a la ciudad de Río Negro, em Paraná, a la fiesta de la colonización. Prefeito, muito sucesso e muito obrigado. Um abraço, boa sorte e grandes divulgações. E assim o sucesso se faz, graças à equipe competente como do Maradona, que faz a notícia acontecer de forma real, verídica e, acima de tudo, com credibilidade. Muito bem, nos encontramos aqui com as três soberanas que lamentavelmente estão de saída, né? Estão tristes porque estão saindo em este preciso momento, deixando o reinado, né, Thalia? Exatamente, hoje é um dia muito feliz, porém triste também ao mesmo tempo, né? A gente cumpriu o nosso mandato com muita excelência. Eu tenho certeza que nós três conseguimos deixar muita coisa boa para a nossa cidade. Então a gente representou a nossa cidade da melhor forma possível. Participou de todos os eventos que foram possíveis, né? A grande maioria. E eu acredito que as pessoas que vão entrar agora também vão ser pessoas muito abençoadas, tanto quanto nós. E eu só tenho a agradecer a todo mundo e as minhas duas, porque olha, hoje é triste. Mas, enfim, a gente acaba tendo muito conhecimento, né? A gente acaba tendo muita sabedoria, passa por muitos momentos legais e só fica a minha gratidão aqui. E a Isabelle, muitas representações para aqui, representando a cidade? Sim, muita representação. Uso as palavras da Thalia até mesmo. Foi muito gratificante participar do lado de vocês. Eu vou começar a chorar. Mas novo ciclo se inicia, né? Realeza 2023 está com tudo. E que venha, né? As meninas desfilando bonito, discursando bonito. E é isso aí, meninas. Obrigada também, que eu quero agradecer a elas aqui, que foi um excelente legado, né? E acho que a gente cumpriu o que a gente deveria ter feito. E Cristine, como foi este ano, Cristine? Passou muito rápido? Passou, eu achei que passou muito rápido. Mas eu posso dizer que a gente fez, aproveitou o máximo que a gente pôde. Foi em eventos, como a Thalia mesmo disse, foi em vários eventos que a gente bateu o pé para ir, mas a gente conseguiu ir. E a gente também, vamos dizer assim, deixamos nossa marca aqui. A gente pode deixar que a gente deixou nossa marca, vai ser bem lembrado. E desejo a maior força do mundo para as meninas que vierem, para que elas também sejam guerreiras e batam o pé, para que elas consigam o lugar delas também aqui com a gente. Agora eu vou querer que cada uma de vocês deixe um recado para a próxima rainha e princesas de você, da rainha e das princesas. Qual é o recado para a rainha? É como eu sempre falo, eu acho que eu já deixei minha marca registrada no ano anterior, que hoje em dia para ser uma rainha não é mais um corpo ou um rosto bonito, mas sim sobre essência, sobre vivência. Então eu acho que a gente tem que ser o mais natural possível. Eu também sempre falo da questão de, às vezes a gente quer enfeitar demais, quer usar muita palavra bonita, isso e aquilo, e você acaba saindo do teu natural. Então o teu natural, a forma que você é como pessoa no seu dia a dia, é a melhor forma que você vai ter de lidar com tudo, com a realeza principalmente. Então o meu recado é esse, para serem natural, para serem elas mesmas, e não necessariamente precisar agradar todo mundo, né? Mas agradar, assim, no geral, as pessoas gostam de gente normalmente, né? Então, no mais, é isso. E o recado para a primeira princesa? Vou chorar. Deixo o recado para ela, que ela tenha muito sucesso, responsabilidade, que a gente tem compromisso sempre, e humildade, que eu acho essencial para qualquer ser humano. Fica aqui para ela um excelente 2023, e um reinado maravilhoso como o meu foi. Agora com a Cris. Eu faço as minhas palavras às meninas. Ter muita responsabilidade, saber onde você está indo, né? Ter o total respeito pelos outros que estão com você. E união. União é o principal. Faz muita diferença. Então, vocês serem unidas, ter essa união, representar essa união para os outros, eu acho que é o principal. Que daí vocês conseguem lutar junto, enfrentar as coisas junto e até responder muitas coisas junto. Então, isso faz muita diferença e desejo toda a sorte para todas. Bueno, parabenizar a vocês três por representar esta cidade maravilhosa, Río Negro, e lhe desejamos sucesso para a vida nova, hein? Muito obrigada e tudo de bom também. E tem mais.
Lembramos que as três ganhadoras, né, elas estarão representando todas aquelas ganhadoras que subiram ao palco. Exatamente, exatamente. Ah, na verdade, hoje vão subir 12 meninas aí, todas já podem se considerar vencedoras, né, porque é um desafio realmente muito grandioso subir no palco, desfilar na frente de pessoas, falar, que eu acredito que seja ainda a parte mais difícil. Então todas podem se considerar vencedoras, teremos apenas três que realmente vão ser coroadas, mas todas são vencedoras. Muito bem, Nora. Un beso para todas ahí, ahí. We'll be right back.
estamos com a gran rainha da festa da colonização aqui em Rio Negro. Primeiramente, parabéns. Foi uma eleição bastante dura, né? Muita emoção, mas é gratificante todo o processo do percurso e vou fazer o melhor para representar a nossa cidade. E agora, representar a Rio Negro como a cidade de que tu és em todos os eventos. Exatamente, sou natural de Rio Negro e vou fazer o melhor de mim para representar a cidade. Qual é a mensagem para a cidade de Rio Negro? É uma cidade maravilhosa, muito bem gerenciada e faço orgulho de pertencer. Te desejo muita sorte e sucesso. Obrigada, muito obrigada, agradecida. Estamos com a primeira dama Raquel. Que emoção este desfile, não? Foi mesmo, foi uma noite muito especial, por dois motivos. Deixar a realeza de 2022, as meninas são maravilhosas, inteligentes, são mulheres do século 21. Trabalham, são empreendedoras, representaram o nosso município com grandeza. Então dá uma dorzinha no coração, mas tudo tem o seu começo, meio e fim. E agora a emoção maior em receber essa nova realeza, que também da mesma forma vão representar muito bem o nosso município. Uma noite maravilhosa, vocês participando também nos dão muita honra e a gente está muito feliz em receber todos vocês. Sejam sempre bem-vindos. Jussara, parabéns, uma noite de muita emoção, uma noite de muita alegria e tristeza, né? Qual é a avaliação de todo este lindo evento? Ah, eu só tenho a agradecer a Deus, só tenho gratidão por esse povo maravilhoso que veio prestigiar, por essas meninas que se inscreveram e vieram participar hoje. Eu tô até meio rouca aqui, de tanto que falei, de tanto que torci por todas elas, porque uma era mais bonita que a outra, né? Então vale muito a pena. E são essas coisas que vale a pena a gente acordar todo dia de manhã e ir trabalhar e dar o melhor de tudo, porque o pessoal merece a nossa cultura em primeiro lugar. Parabéns! Muito obrigado! E eu gostaria aqui que também de registrar a presença do nosso amigo Fernando, que me acompanhou durante todo o cerimonial. O Fernando também é gestor de cultura lá em Mandirituba. Então nós estamos desenvolvendo um trabalho a nível nacional que eu gostaria muito que ficasse registrado. Parabéns, Fernando, por teu trabalho maravilhoso. Obrigado a todos vocês que estão aí prestigiando esse momento histórico para Rio Negro. E eu só tenho a agradecer todo o apoio que a gente tem tido para fazer história na cultura do nosso Brasil, fazer a voz dos municipalistas da cultura ser ouvida. E essa minha querida colega aqui está junto, me apoiando nisso, me dando força para que a gente faça a diferença na vida das pessoas. Isso não tem preço. Parabéns para os dois, então. Então, muito obrigado. Obrigado.